Olá! Neste vídeo nós vamos falar um pouco, como eu comentei na introdução, sobre o conceito de callback em JavaScript. Esse conceito, salvo engano da minha parte, é algo específico do JavaScript. Acho que outras linguagens, se eu me lembro bem, tem como se fazer, mas eu programei durante Java, com Java durante muito tempo. Eu não lembro desse conceito em Java, é muito provável que tenha, mas eu lembro que Java, uma das coisas que se lia nos livros, é que Java era sequencial, ou seja, você executava o código na ordem que ele aparecia. E o conceito de callback, ele meio que quebra essa ordem, porque a partir daí o código não é mais executado na ordem, ele é executado de acordo com o tempo. Ou seja, a gente vai ver um exemplo que você pode fazer com uma função que aparece primeiro se executar depois de uma função que vem depois em termos de linha de código. Se você ler sequencialmente, ou seja, Java seria uma linguagem sequencial, e muitas outras linguagens como MATLAB, C++, eu acho que existe forma que você, talvez exista, eu realmente nunca estudei, fazer com que elas fiquem também assíncrona. Mas o conceito de callback, ele é bastante importante em sites, por exemplo, porque, como sabemos bem, site ele tem que atender vários clientes, ou seja, várias pessoas vão ter que realmente interagir com o site. E algumas coisas precisam esperar, como exemplo, você pode fazer um pedido para um banco de dados, e esse banco de dados pode demorar um pouco para responder. Você pode ter também uma situação no qual você faz um pedido, por exemplo, para um cálculo, por exemplo, e aquilo demora. Então, o callback seria mais ou menos isso, o callback só é ativado depois que a função que você chamou é executar, seria uma espécie de gatilho. Eu não vou entrar aqui em detalhes, mas por exemplo, o callback também aparece quando você executa, por exemplo, o que no Angular é conhecido como... No Angular é conhecido como subscribe, que é basicamente isso. Você espera alguma coisa ser executada e depois aquilo, uma outra função vai ser executada. Então, isso é um tipo de callback. Gostaria que esse vídeo fosse disponível para pessoas que não têm assim, uma experiência, estão com dúvida, como é o caso do Mário, que entrou em contato comigo através do Superprof. Eu estou sendo bem, bem basicão, talvez eu retorne em outros vídeos com os exemplos mais avançados, mas por enquanto esse motivo é só ajudar as pessoas que estão possivelmente com a mesma dúvida do que o Mário, que eu acho que é uma dúvida válida, que tem o seu peso. Então, ou seja, callback é um aspecto da programação em Java, ou seja, isso é uma coisa bem forte em Java. Os callbacks são usados para rodar código depois de algum evento, ou seja, alguma coisa precisa ser terminada para que aquilo aconteça. Você pode pensar que é um efeito em gatilho. Inicialmente, eu realmente estava com dúvida, mas realmente é verdade, inicialmente é difícil para a gente. Eu mesmo tive as minhas dificuldades no início, também como subscribe, com callback, porque são coisas que são meio contra-intuitivas. É igual mais ou menos na matemática, você calcula sua caixa e calcula o teu lixo. Então, não é tão fácil você entender de primeira, mas uma vez que você entende, você pega ali e fica... É tranquilo. Aqui tem um exemplo, eu vou dar outro exemplo de banco de dados, que é o que eu uso o Mongo. É um exemplo interessante, que é aqui o seguinte, ó. Isso aqui é um rateador. Então, o rateador, esse rateador, ele executa na origem, ou seja, quando a pessoa coloca o código para a raiz. Então, essa função, isso aqui é um callback. Por que é um callback? Ela está chamando essa função aqui, ó. Essa função que é call, é a famosa função, essa função é a callback. Você poderia pegar toda essa, isso aqui, ó, pegar isso tudo aqui, ó, jogar aqui. Mas, para efeito de clareza, de limpeza, aí você pode separar o seu callback em duas funções. Então,
essa função só vai ser executada depois que a raiz for ativada pelo usuário, ou seja, está esperando que o usuário ative a raiz. Basicamente está fazendo aqui, isso aqui é um comando para você rodar em Express, é um comando para página estática. O que, que ele faz? Ele basicamente pede para você, chama esse template, chamado index, um template, né? Em teoria tem que estar na sua página um template em HTML, e tem um parâmetro, que é o título. Isso é bem simples, eu posso até trazer um exemplo depois, é um exemplo bem, bem bom, mas isso aqui é um exemplo de callback bem simplesinho, ou seja, a gente vai mostrar uma mais simples ainda, mas isso aqui é bem simples. Esse do Mongo, que eu vou mostrar para vocês, é um pouco mais complicado, porque ainda não chega a ser o exemplo mais complicado que eu posso mostrar, talvez eu traga exemplo mais avançado no futuro, mas ainda é um exemplo simples, mas não, é um exemplo um pouco complicado. O que acontece? Aqui você tem seguinte, uma função chamada de Grateful Shutdown. A função dessa função é fazer com que o Mongo, no caso o Mongoose que eu estou usando, eu uso o Mongoose para conectar com o Mongo, e faça com que o Mongoose ele avise o usuário que ele está conectado, que ele foi reiniciado. Isso não é obrigatório, mas é interessante você manter a comunicação com o usuário, até para a gente mesmo, programador, você saber o que está acontecendo. E uma vez que você dá um trabalhinho fazer isso de início, mas uma vez que você fez, e você pode até colar, que você fez uma vez, dá um Ctrl-C, Ctrl-V. Então, basicamente, o que ele faz? E essa função aqui é a função que vai ser chamada. Tá vendo aqui? Só que é interessante o seguinte, você precisa fazer o seguinte, que essa função aqui, ela vai ter uma mensagem, que é o parâmetro, e vai ter um callback. Esse callback tem que ser passado, ou seja, vai ser a função que vai ser chamada só depois que a mensagem for mostrada. Se você olhar aqui embaixo, aqui embaixo, você vai ver o seguinte, que ele... Então, ou seja, você vai ter a mensagem, essa mensagem ela é passada com o parâmetro do ela é passada com o parâmetro do callback, ou seja, então, essa função Great Shutdown, ela na verdade, ela simplesmente mostra a mensagem, que é o que aparece aqui, ó, tá vendo aqui, ó, Mongoose Disconnect Through. Mongoose Disconnected True, ou seja, tá vendo aqui, ela mostra aqui embaixo aqui, ó. E a mensagem, essa mensagem aqui, ó, é essa mensagem que aparece aqui, a segunda, ó, App Termination. Isso aqui é passado pelo sistema, o sistema que passa isso. Então, basicamente, a função que é executada é essa aqui, ó, essa função que é executada, o que ela faz? Isso daqui, na verdade, é um sistema de, chama de eventos, né, ou seja, isso aqui é para especificamente no arquivo de banco de dados, você tem para cada um diferente, mas não é esse o objetivo. Mas basicamente acontece, esse daqui é o sistema que escuta. Então o que ele faz? Ele executa primeiro, tá vendo? Ele desconecta. Depois que ele executou, você tem o callback. Tá vendo aqui o callback? Tá vendo aqui? Tá aqui, ó. Callback, tá vendo? Essa função aqui, ó. Ela é chamada aqui, tá vendo? Essa aqui é chamada de função arrow. Essa aqui poderia ser também uma outra callback, mas aqui ele colocou como uma função anônima, uma função arrow. Então, basicamente, isso aqui vai ser executado. Só que não vai ser executada, vai ser executada essa função aqui, que é essa aqui, tá vendo? Ela aqui, ó, essa função aqui vai ser executada. Ela vai... Você precisa de uma mensagem. Na verdade, o que está executando aqui não é essa, é outra função, mas essa aqui, na verdade, seria para quando o Node faz o start, mas é parecido, mas em teoria, essa mensagem que o app termination deveria estar aqui, ó, app termination. Então, quando ela chama essa função aqui, ó, essa grateful, vai ter uma mensagem e depois, no final dela, tem essa aqui, a callback, tá vendo aqui, ó, a callback está aqui, ó. Essa callback aqui, ela é isso aqui, ó. Essa função aqui. É a função que pede para poder desconectar do banco de dados usando esse também, né? Esse aqui. Então, ou seja, essa aqui é um pouco mais complicado porque você tem que saber uns poucos uns conceitos de como funciona a conexão ao banco de dados, mas a ideia é essa, a ideia é que a callback ela é executada sempre depois que alguma coisa aconteceu. Existe uma conexão entre callback e promise. Não é o motivo aqui desse vídeo, mas em geral, isso não é sempre, em geral, tudo que você consegue fazer com promise, você consegue fazer com callback. Não é sempre, mas em geral, tudo que você faz com callback, faz com
callbacks quando tem que fazer com o Promise, é muito parecido com programação, quando você aprende Java, por exemplo, C++, são linguagens sequenciais. Tudo aquilo que você consegue fazer com recursão, ou seja, um método recursivo, você consegue fazer com for. Só que com for é muito mais feio, fica enorme. Agora, o método recursivo, geralmente, você vai ter 3 linhas, mas com for você vai ter um punhado de linha. Então, é muito parecido. Aquilo que você faz com o callback, você pode fazer também com promise. Mas, em geral, o promise é mais elegante, é mais bonito. É, tem aquilo que chama de callback, hell callback, callback of hell, não lembro muito bem o nome, mas seria... algumas pessoas brincando, acho que é brincando, não sei se é verdade, chama de Hadouken, né, função Hadouken, ela fica com uma barriga enorme, porque são várias callbacks uma dentro da outra. Então, em geral, o que você vai evitar, você pode fazer duas opções. Ou você pode usar essa opção aqui, ó, essa aqui, tá vendo? Essa aqui, de você dar um nome para a função, tá vendo? Dá um nome para ela e definir a função externa. Essa função aqui é pequena, mas essa função poderia ser enorme. Então, em vez de você colocar tudo aqui para que você pode ficar feliz, pode fazer ela separada. A segunda opção é promise, que o promise você pode colocar uma em sequência do outro, ou seja, uma terminando e vai executando. E também tem, assim, tem uma técnica de promise que eu devo confessar que eu não uso muito, que você pode executar todas as promessas. Eu já vi alguns códigos usando isso, eu realmente não uso muito, mas você pode fazer várias promessas e mandar executar. Ela tem todo ali. Eu posso trazer outros vídeos, apesar de não usar muito, eu posso trazer outros vídeos como que se usa, mas em geral o props que eu uso é props simples. Para mim tem servido para os trabalhos que eu faço. Então, esse exemplo eu já dei para vocês lá atrás, do aqui. Então, assim, a função callback em geral ela é anônima. Em geral, assim, ela é uma função anônima. Aqui nesse caso a gente deu nome para ela. Eu gosto muito de dar nome para a função, entendeu? Para a função callback. Não é obrigatório, porque eu acho que fica mais elegante. Mas em geral ela é anônima. Em geral ela vai ser igual está aqui, tá vendo aqui, ó? Se observar aqui, ó, aqui ela é a função anônima, tá vendo? Ela não tem um nome, ela é passada, mas aqui está chamando callback, mas aqui ela não tem nome nenhum. Então, a função anônima não possui nome, que é o que você pode ver, ela é criada para ser executada somente uma vez. Somente efeito de curiosidade, isso é chamado de arrow function. Ou seja, você define ela de forma bem simples, não precisa colocar nome e nada. Um exemplo bem simplesinho, esse é um exemplo bem mais simples para você ver como o callback funciona, seria você usar o conceito de timer. A gente vai usar esse exemplo aqui, mas antes de eu fechar os slides, eu vou apenas comentar que callbacks são assíncronas, ou seja, a gente vai ver no exemplo atualmente que ela roda, não necessariamente na ordem. Então, a gente vai ver isso no exemplo. Então, voltando aqui, eu tenho para vocês um conjunto de código aqui, eu vou rodar no Visual Studio. Eu vou tentar disponibilizar esses códigos no GitHub, vou colocar o link para vocês. Mas basicamente esse código é muito simples mesmo. Ele basicamente ele usa o setTimeout, que é uma função bastante útil. Inclusive essa função ela não é somente função de brincadeira, ela pode ser usada também. Eu uso muito em Angular, ela tem bastante funcionalidade, mas aqui a gente está usando só para brincar mesmo. Então, a primeira opção para você ver como funciona o callback, deixa eu comentar esse negócio aqui, que aí não atrapalha. Eu sempre falo que a melhor forma de você aprender é começar do simples. Não tira a complexidade e faz a coisa simples. Eu acho que isso funciona muito. Então aqui a gente tem um exemplo muito simples, você só entender o conceito de callback, não ficar toda aquela enrolação, porque às vezes uns exemplos que eu dei, por exemplo, do Mongo, você tem toda aquela coisa que complica, mas é um exemplo simplesinho, bem bobo. O setTimeout é uma função do JavaScript, ou seja, isso que não foi criado por mim, está lá dentro, mas dentro dessa função a gente colocou um callback. Mas nesse caso, pode confundir um pouco, porque o callback aqui está vindo primeiro, mas geralmente isso não acontece, geralmente o callback vem por último, vem no final, mas nesse caso específico, o callback está vindo como a primeira função. Mas o que basicamente que esse setTimeout faz? Geralmente ele espera um pouco, e em geral executa a função que está lá dentro. Entendeu? No caso nosso, essa função aqui, dá pena dizer que meu nome é... Aqui, ó.
somente o efeito de curiosidade, eu estou usando o Node Moon, você tem que instalar, se quiser usar o Node Moon, você tem que instalar, se quiser usar o Node, você usa, eu estou usando o Node Moon. Ah, observa lá, que apareceu o meu nome aqui embaixo, que ela foi executada, o tempo está aqui, ó. E ela meio que espera esse tempo. O tempo agora aumenta, tá vendo? Aumentou. Você pode aumentar o tempo mais, ela só vai ser executada agora, depois que terminar. Isso é um exemplo de uma função callback, é um exemplo bem simples, basicamente o que acontece é isso. Nos outros casos que a gente viu também, a função do callback só é executada depois que tudo termina. Talvez em outros vídeos eu traga uns exemplos usando, por exemplo, Mongo, que eu uso muito, né? Então eu tenho bastante códigos e exemplos, seria interessante para ver. Isso aqui, esse tempo que você está colocando aqui, ó, seria o mesmo que você, esse tempo que isso, de 6 mil segundos, seria o tempo que você está fazendo alguma coisa, por exemplo, sei lá, demora 6 mil segundos para acessar o banco de dados. Só que você só pode devolver para o, sei lá, devolver para o, vamos supor que você está fazendo um pedido do front-end em HTTP, mas você só pode devolver esse pedido quando terminar. Então tem que ser um callback, ou tem que ser uma promessa. Geralmente eu uso como promessa, mas pode ser um callback também. Algumas situações específicas do Mongo, você só consegue usar o callback. Mas aqui tem ou seja, para aumentar o tempo. Esse segundo exemplo aqui, ó, é a mesma coisa. A única diferença é que aqui, como eu mostrei para você, eu tinha mostrado no slide lá, ó, se a gente voltar aqui no slide. Deixa eu voltar aqui no slide, tá vendo? A gente voltar aqui, você vai ver. Esse exemplo também é esse aqui, ó. Esse exemplo que eu estou dando aqui, ó, é esse exemplo aqui, ó, tá vendo aqui, ó. A função vai estar aqui e no caso essa função não vai ser anônima, ela vai ser uma função que tem nome. A gente tem um nome para ela, chamamos de callback. Então ela pode ser chamada aqui ou pode ser chamada também em qualquer lugar. Então, ser executada aqui. E você pode até assim, talvez se você quiser. Quer ver? Deixa eu ver se eu consigo fazer uma coisa aqui legal aqui. Vai ser muito parecido com o que a gente tinha feito lá. Vamos ver se eu consigo fazer aqui, ó. Vou fazer assim, ó. Vamos ver aqui. Fazer um arrow function. O que eu vou fazer? Eu vou fazer muito parecido com aquilo que a gente estava lá, a gente tinha visto lá no exemplo do slide. Vamos ver se vai funcionar. Interessante, ó, isso aqui é o que eu tô fazendo, interessante, ó, é isso aqui, tá vendo, ó, se você pegar aqui no slide aqui, ó, viu, tá vendo isso aqui que eu falei aqui do Mongo, que ele fez isso, tá vendo, ele mostrou a mensagem primeiro, ele mostrou a mensagem primeiro e depois ele chamou o callback, entendeu? E o callback ele tá sendo passado aqui, ó, tá vendo, esse aqui é o exemplo do Mongo, a mesma coisa, tá vendo, só que é um jeito mais simples. Então o que ele faz, você pode pensar que você tem dois callbacks aqui, você tem um callback que a gente já tinha feito, tá vendo? Quer ver? Deixa eu fazer uma coisa aqui, aí quando eu salvar esse código lá no GitHub, aí fica mais organizado todo mundo, entendeu? Eu vou deixar conectado, que fica dois exemplos separados para cada um. Aí fica mais fácil para todos, se quiser saber os exemplos que eu usei. Perdão. Exemplo 3. A estratégia 3. Nesse caso, essa 3 você vai ter. Você pode dizer que você tem dois callbacks. Tem um callback dentro de um outro callback. Deixa eu comentar isso aqui. Perdão. Agora você tem o seguinte, ó, nesse exemplo 2, nesse 3, você vai ter o. Você vai ter um callback aqui, tá vendo? Você pode até brincar se quiser. Deixa eu falar, se tiver. Porque isso já é uma vantagem que às vezes evita também o famoso callback real, né? Porque, tá vendo? Essa parte toda aqui você pode dar um nome para ela. Igual a gente fez, chama callback 2. Então você tem callback 2, depois tem um callback 3, aí talvez, sei lá. É por isso que às vezes você fala de um callback do inferno, né? Callback real, Hadouken, né? Porque isso vai aumentando. Por isso que promessa às vezes é melhor. O segundo exemplo, deixa eu ver aqui que tem um segundo exemplo que eu fiz para você. Também é simples também. O segundo exemplo, também bastante fácil de ver,
Então, esse foi o... esse aqui, ó, é para mostrar para vocês o... Pra mostrar para vocês aquilo que a gente tinha... Vou entrar pro comentário certinho. Beleza. Então, a ideia é essa. Se você pegar no slide aqui, ó, bem no finalzinho, finalzinho aqui, o que eu falei pra você? No final eu falei pra você que callback é signal. O que quer dizer? Quer dizer isso, quer ver? Ó? Quer dizer que não é executado na mesma ordem. Se você observar é o seguinte, ó, essa função que vem primeiro, ó, essa aqui, ó, em ordem, né? Vem primeiro, essa aqui vem por último. Então, em teoria, você teria assim, ó, hello, what's your name? My name is Simon. Nice to meet you, Simon. Então, ou seja, nessa, se isso fosse verdade, tá vendo? Mas não foi, tá vendo? My name is Simon, ele veio por último, porque tem esse tempo aqui, tá vendo? Esse tempo. Então, é, se fosse em Java ou C++, por exemplo, é, isso seria executado na ordem, certinho. Mas aqui não foi o caso. Em uma situação real, isso já aconteceu comigo várias vezes, e acho que acontece muito com principiante. Eu participo do site Stack Overflow, e lá você vê essa dúvida muito comum, entendeu? Muito comum essa dúvida lá. As pessoas de iniciais, elas cometem esse erro. Esse erro. Você tentar acessar, suponha que você quer que seja um banco de dados que você está tentando acessar. E você pede para, sei lá, para acessar aqui, né? Aqui você pede para acessar o banco de dados, né? Que seria o que demora um pouco mais. Logo em seguida, você pede para enviar de volta a informação para o front-end. Isso vai dar zebra, que o banco de dados vai demorar. Aí você pode usar o Mário comentou comigo, você pode usar, por exemplo, o conceito de await, né, que seria que await, async, né, e await, né, você colocar async na função, await, que é basicamente você obriga a esperar. A segunda opção é o callback, ou seja, às vezes pode funcionar sempre, seria isso, você obrigar o callback só se executar depois que você tiver as informações. Claro que cada caso, então é nesse caso a gente pode usar um callback. Então é isso, eu acho que é isso, né? Eu vou disponibilizar esses códigos, que não é grande coisa, mas os códigos simples no GitHub. Valeu!